Gente do céu, que coisa mais linda, meu Deus, agora que eu tô vendo, olha, resolvi olhar para cima, gente, tudo isso aqui são canários. Eu falei sobre aquela flor, tem mais uma lá, ó, olha quanto canarinho, olha, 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 que graça, isso é uma raridade, viu, nunca tinha visto, nessa quantia não. E chega e sai e chega. Olha que belezinha, ó. Ali também tem mais, ó. Ali, ó. Olha que belezinha, ó. E saem vários, ó. Tem um, tem uma florzinha que eu achei que fosse a última, aquela lá. Não é não. Tem um lá que tá bem do lado de uma florzinha lá. Esse aí, ó. Ele tá é comendo alguma coisa lá. Foi embora o passarinho. Olha quanto canarinho, ó. Que belezinha, não? Gente, é o seguinte, eles estão ali naquela cerca. Porque, na verdade, nós estamos aqui, estamos atrapalhando eles, mas eles descem aqui, ó. Daqui a pouco começa a descer, quer ver, ó? Desce aqui, ó. Para se alimentar do silo. Olha só um exemplo ali, quer ver? Ó? Tá vendo ali na planta? Tem vários na planta lá, ó, na pie. Peraí, eu vou levar. Vai começar a descer já, ó. Quer ver? Eu vou gravar lá para vocês verem, ó. Olha lá como é que estão descendo, ó. Ó, tá vendo? Olha que quadro mais lindo de se ver, ó. Ó, como é que tá aquele chão agora, ó. E tem mais lá ainda. Então agora dá pra entender por que que tinha tanto passarinho ali naquela árvore. Bom, eu vou voltar a gravar novamente pra vocês. E para mim também, né? Não só para vocês não, que eu também quero uma parte. Mas é bonitinho. Lindo, né? Uma pena que o sol não está refletindo ali, né? Se tivesse, essa imagem fantástica. Eles dormem bem ali mesmo. Cedinho, chego aqui lá para 6:30, já está ali. Tudo ali, ó, comendo no meio. Assim. Para você que mora aqui, já se tornou normal, né? É. E para gente que não está acostumado no dia a dia com isso, a gente estranha um pouco quando vê, acha lindo, né? Por isso que é bom a lei ter vindo e proibido de prender esses pássaros, né? Senão não teria essa oportunidade agora. Olha só que quadro mais lindo. Voou, a galinha foi para lá. Voou quase todos que estavam ali, gente. Mas eles ficam bem ali, ó. Tinha vários ali, vários. Mas devido a gente estar conversando e as galinhas também vão ali dentro, eles foram embora. Então devem estar ali, quer ver? Não falei? Estão todos ali, ó. Olha lá. Tô balançando bastante, que eu tô tentando achar o foco melhor, viu? Coloca lá a tom
agora. Tá dando pra ver? Tá. Olha lá, até o brinquinho tá comendo junto. Mas tem muito, hein? Irmão Cesso, tem um pintinho aqui, pequenininho, pequenininho. Ele não tem, mãe. É um que tava piando aqui já hoje sozinho? Eu acho que é aquele lá, não é? É. Não. Ó, pode ser aquele, mas um que tem aqui, ele é mais pretinho. Ele é não, esse é o amarelinho. É, ele é mais pretinho. Eu tava ali, ó. Olha lá, não, o pintinho já vem. Eu tava ali, ó. Foram bastante lá, ó. Tá chegando tudo lá. Olha lá, olha lá. Só foi se entrar aí dentro, eles foram pra lá, ó. Que belezinha, não? Bonitinho. Falei, eu não gravei o senhor falando naquela hora, dava certinho. Olha que casalzinho bonitão, ó. E só deve estar na sombra. Ah, saiu pro sol. Que beleza de galinha, ó. E ele também é um galo bonito, hein? Olha só. Na sombra fica mais escuro? Fica mais escuro aí, fica muito ruim a imagem, né? Mas quando você coloca aqui, ó. Deixa eu trocar aí, ó, você coloca no sol, ó. Que beleza de imagem no sol, ó. Aí. Ó. Aí quando você pega na sombra, aí ele dá um... Não fica legal, cara. Saiu. Olha lá que bonito o casalzinho, ó. Coisa bonita, hein? Aí. Isso aqui é a riqueza de uma roça. Essas graças aqui, ó. Aí você vai lá naquele pintinho que tá chegando lá. Tem um tantinho deles lá chegando, ó. Aí. Aí. A riqueza, ó. A galinha. Os filhotão tão grandes, hein? É, tá grande. Esse é bom tomar cuidado com o gavião. E o gavião leva? Tá no ponto, assim, do gavião pegar. Ele leva. Gente, esse cachorro aqui, ó. Soltaram aqui no irmão Eugênio. No sítio dele. Magro, acabado, que não conseguia nem andar, né, irmão Eugênio? Esse cachorro aqui que não conseguia nem andar, né? É isso aí. Aí o irmão Eugênio pegou, não queria cuidar dele, achou melhor deixar pra lá. Ele não era dono, mas coração meigo é coração meigo, né? Ficou com muita dó desse cachorro, muita dó. Aí trouxe ele pra cá um dia, colocou um leite ali, deu um leite pra ele, ele bebeu. Daí foi na cidade, trouxe um... O que o senhor trouxe? Uma injeção? Aplicou a injeção nele. Agora onde o irmão Eugênio vai, o campeão tá junto. O gigante, né? Gigante. O gigante tá junto, né, gigante? Né, gigante? Agora você é fiel, né? Ele cuidou de você, agora você cuida dele, gigante? Chama ele, irmão. Olha lá, ó. Só deu uma chamadinha nele, ó. Ó, ó. Já foi pra lá, ó. Olha lá. Vai com o rabinho que parece um ventilador, ó. Dá gosto. Né, gigante? Eu posso chamar o quanto eu quiser, que ele não vem, não. Gigante, vamos ver se ele vem. Gigante, gigante. Vem nada. Ah, vem, gigante. Você veio. Ih, rapaz, você é amoroso mesmo, hein? Olha lá, ele foi pra que ele não viesse, ele veio. Ih. Então você tá sendo cuidado pelo irmão lá, gigante? Ih, gigante, no canal do Cício da Madalena, hein, gigante? Hã? Ei, ele é amoroso, hein? Que amoroso, que amoroso. Diga que eu gosto de animal, hein? Diga que eu gosto de animal. Você é um crianção ainda também, né? Você é um crianção ainda, né, gigante? Irmão Eugênio, eu vou tomar um café lá, viu? Olá, tudo bem com vocês? Aqui é a escola de gatos. Hoje tem... Mostra os gatos! Ô Lígia, você viu? Não, escapou! Ah. Não, os gatos! Olha lá, você viu os gatos! Mas ficou só esse? Ficou só dois ali. Cadê o outro? Aqui, ó, tem dois aqui, ó. Que dedo? Ergue ela, eu vou ver. Ao contrário, português! Ao contrário! Peguei a filmagem, né, bem? Estraguei a filmagem. Aí, aqui está, gente. Dá pra cortar. Ó, aqui
aqui está. Ah lá, lá, dois gatos abandonados. Abandonado não, que não estão abandonados. Só na brincadeira está abandonado. A gente achou eles abandonados lá na frente. Tá? Ah, tá. Achou no Cidro irmão Eugênio cuidando desses gatos tão bonitos, estão abandonados. É. Cuidado, senão te arranha. Ó, oh, olha, não faz não. Ali é o bebedouro deles. Ali onde eles bebem água. Volta aqui, ou sei lá. É, daí é o corredorzinho famoso do irmão Eugênio. E aqui a gente coloca a comida pra ele. Ali a gente coloca a comida pra ele comer. Olha aqui, ó. Você vai passar pra quem? A Dani, vamos treinar eles pra correr. Pra correr. Vai. Treina eles pra caça. Aqui a gente treina eles pra caça. Pra eles caçar pra nós. Aqui, ó. Ó, a gente também ensina eles a correr. Aqui, ó. Treinamos eles a correr, a caçar e a dançar também. Aí, eu... Você caiu, eu vou usar esse chinelinho de vocês tudo. Tá? Você deixa um chinelinho aí, eu vou usar ele. Vai. Olívia, caça. Você tem um chinelo? Tenho. Helena? Uhum. E aquele chinelo rosa lá é seu? Você trouxe isso aí? O seu tá aí? Tá. Bom, toma ali, agora aí eles também podem dormir na rede. E é muito bonito que tem uma vista pra lá super linda. Você falou com quem? Com eles. É, mas você não tá falando comigo não quando tá gravando você. Espectadores. E a vó? Não, pelo menos eles passam de minha avó. Ué. Olha lá, Cícero, olha lá, olha lá. A Dani. Pessoal, aquele pessoal que eu vou gravar ali agora, ó, estão saindo das panhas do café. Isso, Lívia, passa bem na frente na hora que eu vou estar gravando. Desculpa. Muito bom. Olha lá, ó. Saíram da roça, entraram na roça de manhã, né? Eu creio que lá pelas 6 horas da manhã, por aí, colheram o café e estão indo embora para casa. Como sempre, um cachorro acompanhando. Vamos treinar eles agora a dançar lá? Eles estão na caça ainda. Na caça. E lá está uma pessoa indo embora que eu não sei quem é. O dia inteiro na roça. Com certeza muito cansada. Mas eu não sei quem é não. Né? Lição de vida pro ser humano, né? Que às vezes o ser humano não tem união um com o outro e os porcos comendo junto com as galinhas, as galinhas comendo os porcos. Ela agradeceu a bucha da goela, Deus, agora está comendo mais aí pra você ver. Aquele lado tá meio entupido ainda lá. Olha lá. Ele não tá descendo ainda. Comeu tanto que tá com... É, lá, essa perna desceu. Quer fazer uma volta no pescoço, você já prestou atenção? Já. Ele comeu demais. Aí depois vai fazendo, puxando o pescoço, puxando é, até... É, até descer. Você sabe que se não descer de uma vez pode matar, né? Pode. Ele engasga, né? Aí. Lá vai, pra segunda rodada. Ele erga o pescoço pra engolir. É, aí. O alimento deles para no pescoço. Aí eles depois ficam espichando pra descer lá pra... O papo que eles falam, é, né? É, o papo. É o papo. Olha lá. Olha lá, tá cheio já. Tá cheio. Não sei se esse bichinho come, viu? Se largar é 24 horas. Você viu o tamanho do papo do bichinho. Pastor Moisés, que nós é muito mais porco que tudo, que come carne de galinha. Galinha come que vem na frente. Assim, come cobra, come barata. Come né? Tudo. Ah, mas não vai nada na carne, não, né? Não. É, né?
há um tratamento assim, interno lá. É, ele tem na a moela, né? Trás, ele para assim juntinho, é, olha lá. Olha, vem, vem ver daqui. Olha lá, tava mais junto, tava bem juntinho, agora separou um pouquinho. Olha lá, tá vendo? Tá juntinho. É tão gordinho que até atrapalha. Que bonitinho. É bonitinho o torresmo dele, né, irmão? É? É bonitinho o torresmo dele, né? É. Ah. Tadinho. Hoje de matar, a gente tem que ter com dó, né? Eu acho que fica com dó. Olha lá, a barriguinha dele. A papinha dele que ele tá ficando, né? Ele morde a papinha. O focinho dele. Mas come, né, rapaz? Se largar, hein? Pela hora? Puxa vida. Aí. Belezinha. É, essa outra aí já é diferente, ela vai comendo um pouquinho. É, né? É. Tá passando por um momentinho aí de recuperação, né? Ah, ele vai ter que fazer um remedinho pra ela, porque tem um remédio no couro dela, mas ela não tá muito bem, não. Então, telespectadores, olha lá. Infelizmente, olha lá, tragédia. Os gatinhos não estão parando quietos. Isso é tragédia? Isso é tragédia? É, e eles estão escapando, caso que eles morreram. Isso é uma tragédia, porque a gente vai deixar eles ser livres agora. Eu fui pegar um pau pra treinar eles, só que eles saíram correndo. E a Dani tá tentando pegar todos. Todos nós estamos... Dá uma olhada, irmão. Dá uma olhada nisso. A outra lá. Eles não querem parar quieto. E a outra tá ali, lutando pra pegar o gatinho. Pegou. Eles fazem assim, capata, vou. Eles arranham você, sabe disso, né? Minha mão tá doendo. Eu tô pequenininho, mas tá doendo a minha mão. Ah, minha. Olha, Helena. E aquele moço ali, de quem é que é ele? Vizinho ali. Vizinho do velho. Então, na hora de tratar deles, é que lá chega, dá umas bocadas junto, que não sei, tá. O outro, ó, pra sair de perto. Você dá mesmo. E se dá bem, eles, né? Por dentro que se dão bem, né? Pois é. Olha lá, vai outro provocando ele, ó. Quer brincar, né? É, quer brincar. Faz parte até do treinamento deles, né? É. Só que o gigante tá escutando alguma coisa pra lá que ele não tá preocupado aqui, não. Olha lá, olha lá na estrada. Ah, tem cachorro lá, ó. Tem um... Gente, daqui, ó. É. O gigante viu lá, ó. Quer ver? Ah, viu, tá. Ó, o que ele viu lá, ó. Dois. Todos os três, olha lá o outro pintadinho também. Ó, né? Eles viram os cachorros do outro lado, pronto, já é o suficiente. Olha a postura do gigante, ó. Olha a postura do gigante, ó. Pega! Vai! Pega! Vai! Eu mandou, ele não foi, eu falei. Vamos lá, pegar o lixo. Tá? O irmão Eugênio serve as vizinhanças tudo aqui, os menininhos vêm tudo com um bornalzinho, gente, buscar leite com ele. E ele vai servindo um litro pra cá, dois litros pra lá e vai, vai, vai. Olá, gente querida do canal do Cícero e Madalena. Olha só, aquela hora nós estávamos vindo pra roça, né? E eu fiz umas boas gravações hoje. E olha só a hora que nós estamos indo embora, gente. Dá pra ver só o farolzinho do carro na estrada, né? O pessoal é muito amoroso, muito carinhoso. São pessoas que a gente chega, eu já falei, tem uma cola que a gente pra sair dela sofre um pouco, viu? Mas nós estamos indo embora pra casa, agora que horas são, bem? 6h37. Um frio, pensa no frio, é, pensa. Vento gelado. A poeira na frente aí, ó, dá pra ver? Acho que não dá pra ver não, né? As árvores estão... Tá gelado, pessoal. Gelado. Tá gelado. O pessoal tá achando que vai dar outra geada. Mas eu falei, gente, vamos pedir a Deus que não dê não, porque matou muito café. Acabei de ver agora ali através, que eu tava ali numa produtora de café artesanal. Café de boa qualidade. Tô inclusive levando pra casa. E o rapaz falando pra mim, um dos produtores de café, jovem ainda de tudo, aquele rapaz ele não deve ter 25 anos, falando pra mim que... Ele viajou esses dias para fazer um serviço aí para fora, passou num lugar chamado Ilicínia, que é aqui por perto. Teve um produtor lá que teve um prejuízo enorme, gente, no café. Indo para Capitólio, né? É, indo para Capitólio. Teve um prejuízo enorme.
Aí eu disse assim pra ele: aqui, como é que foi na sua fazenda? Ele falou: graças a meu bom Deus, meu irmão, ali embaixo deu uma queimadinha muito pouca. Aí mostrou pra mim lá. Mas a nossa lavoura tá salva. Eu falei: graças a Deus, isso é muito bom. É uma pena que os nossos amados e queridos produtores que perderam o café tomaram um prejuízo desse. Eu fico triste. Dá dó, triste. Ter, gente. Dá dó porque que tem mata, gente que depende do café pra se alimentar, pagar uma faculdade de um filho, para comprar talvez um carro melhor no outro ano, trocar uma máquina do torrador de café que dá problema. A pessoa tem aspirações, né? Tem sonho, tem desejo. E vem uma geada dessa, o que acontece é isso. É, muitos plantam para subsistência mesmo. Também. Né? Mas é. Pra e outra, coisas, pode né? preparar agora a subida do café, viu? Pode preparar agora a subida do café. Porque na geada vai perder muito, aí o café sobe. Sobe demais. Eu tava com a Madalena no sítio do irmão Eugênio naquela hora ali que eu gravei. Vocês vão ver aí. Do lado tinha uma plantação de café que queimou. Pegou bananal, pegou o cafezal, mas felizmente não foi muito não, foi um pouco só. Quer dizer, o prejuízo foi pouco, mas foi prejuízo. Foi prejuízo. E me falaram que o café esse ano tá bom de preço. Mas agora com essa geada que deu, vai ter muita gente sofrendo. Mas é muito bom. Vim pra cá, a gente. Nós viemos passear, as netinhas se divertiram, brincaram bastante, fomos muito bem recebidos como sempre. Agora ir pra casa, tomar um banho. E vamos fazer o quê? Tem que dormir mais cedo. E eu não fui na nossa chácara, gente. Acredita que eu não fui com a Madalena? Vamos resolver outras situações aí que eu tinha que resolver. Não fui lá. E o problema agora é a seca, né? Se alguém resolver jogar um palitinho de fossa ali aceso, pronto.